bênção para a sua vida. Se desperte. Coloque a minha casa em primeiro lugar, que eu vou fazer da sua vida o selo de autoridade. A autoridade espiritual que vai garantir a bênção financeira não vai ser um pastor, não vai ser uma igreja, não vai ser um ministério, mas vai ser a sua própria vida. A partir do momento que você resolveu colocar a minha casa em primeiro lugar, você vai ser o selo de Deus sobre a sua vida. E quando o demorador chegar na sua casa e olhar para a sua vida, ele vai falar: aí eu não tomo. Aí está o selo do Senhor, o símbolo de autoridade de quem Deus escolheu para abençoar e prosperar. O Senhor é o Deus de prosperidade. Porém, para nós recebermos, nós temos que aplicar nossos corações e temos que voltar ao princípio de tudo, onde nós colocávamos o Senhor em primeiro lugar. Primeiro lugar, Deus em primeiro lugar, a casa do Senhor em primeiro lugar. Amar o Senhor, servir o Senhor.